E aí, gurizada? Chegamos aqui em Veranópolis. Me olha! Filho da puta! Quer, aparece aí, mano. Quer falar uma coisa? Fala então. 3-1 em T2G. E aí, quanto? 3-1. 3-2. Então, a gente chegou agora pouquinho aqui no estádio. É bem estranho isso aqui. Bem na entrada da cidade aqui, essa porra. E a gente chegou bem cedo pra aproveitar aqui um pouquinho. Tem um consulado aqui de Veranópolis. Daqui a pouquinho eu vou falar lá com eles. E vamos ver, né? Acho que o Inter ganha. Mas nada muito elástico, não. Então, o gurizada aqui de Veranópolis me recebeu, tudo bem? Isso aí. E aí, gurizada, a gente fez um salchipão ali. Estamos desde o meio-dia aqui, eles estão nos caras, hein? Desde as 9 aqui. Desde as 9, a gente tá aquecendo aqui. Veranópolis virou o Beira-Rio. Esse aí é o clima aqui de Veranópolis, né, gurizada? Isso aí, mano. A gente manda um abraço pra vocês aí. E é o Inter, né? Vamos ganhar hoje? Quanto acha? 1-0 com o Diário. 1-0? Ah, não, do banco. 3-0. Ah, ele vai sair. 3-0, não, eu falei. 3-0. 3-0. Eu acho que um 2-1, mas isso aí. Hoje aí, ó, 3-2 Inter. Vamos! Um salve aí pra Cascavel, pra Bianca de Cascavel, pessoal aí de Santa Catarina e de Viamão, tudo nosso. Quer aparecer no vídeo? Parece já apareceu no vídeo, meu. 3-1 Inter, já falei. Inscrito mirinho do canal, falei. 3-0 Inter. 3-0. Tu acompanha o canal aí? Tranquilo. E aí, tamo dentro? Já é 4:30, tá? O jogo tá quase começando aqui. Vamos lá.
acontecer porra nenhuma aqui. Então eu já vou encerrando o vídeo aqui sobre o que aconteceu aqui. Vocês têm imagens, devem ter visto aí. Eu tô aqui no estádio. Não adianta me perguntar quem começou, quem foi culpado, porque eu não posso concluir nada. Até porque eu tava na minha ali, vamos ver. Mas é isso aí.